lá, meu filho, acorda, meu filho, acorda, meu filho, acorda, meu filho, meu filho. Não, não. Acorda, meu filho. O que você acha que vai fazer? Ô, João! Que vai atormentar minha mulher? Vai atormentar meus filhos? Ô, João! Pai, vem João, cá! João, pelo amor de Deus, João! Não tem ninguém, não, João! Tem ninguém que não, João! Tem ninguém nesses matos! Tem ninguém nesses matos! Ô, João! Vem, Braga! Ô, João! Vem! Ô, João, você tá assustando as crianças, João! Assustando as crianças! Você tá me assustando, João! Você tá me assustando! Você tá vendo o que você tá fazendo? Você tá vendo o que você tá fazendo? Você tá vendo o que você tá fazendo, Praga? Vai, Praga, vem cá!